Olá pessoal, sou Igor aqui do Construindo e hoje a gente vai falar sobre essa ferramenta aqui. Uma Milwaukee, uma serra sabre da Milwaukee, uma M18 fio. O que que é essa ferramenta aqui? Essa ferramenta é uma ferramenta muito versátil, principalmente para construção civil, para obra. É uma ferramenta ainda pouco utilizada no Brasil, apesar de ser uma ferramenta bem versátil, né, principalmente para obra. Eu já trabalhei bastante tempo em obra e vi pouquíssimas vezes alguém utilizando uma serra dessa. Estados Unidos, Europa, é uma ferramenta muito comum de se usar por lá. Ela, na verdade, é um substituto de um serrote, né, tá? Ou de um arco de serra, mais um serrote mesmo, seria um serrote elétrico. Tá? Qual que é a função dela? É fazer cortes, obviamente, ela é uma serra, mas não cortes tão precisos, tá? Se você precisar de um corte preciso, você vai utilizar outra ferramenta, mas cortes mais rápidos. Principalmente, eu até selecionei aqui algumas tábuas, a gente tem aqui tábua de obra, eu deixei aqui para vocês verem, algumas até com prego, eu peguei de uma obra, ok? Aí, aproveitamento de tábua para alguns serviços de obra em geral, a gente utiliza bastante ela. Ela pode cortar qualquer tipo de material, por exemplo, madeira, né, como aqui é o caso, até a madeira aqui está cheia de cimento, eu coloquei ela aqui na bancada. Ela pode cortar aço, mas com uma lâmina específica para aço. Ela pode cortar PVC. Ela é utilizada também muito por bombeiros, né, no caso de acidente, para cortar ferragem de carro, às vezes tem algum ferido dentro de uma. Preso dentro de ferragem de carro. Bombeiros utilizam esse tipo de ferramenta, tá? No caso aqui, eu peguei uma da Milwaukee, né? Eu já falei um pouco sobre ela. Milwaukee, para mim, que é a melhor marca de ferramenta que existe. Eu gosto muito dessa marca aqui. Ok. Alguns detalhes técnicos e depois a gente vai demonstrar como é que funciona a ferramenta. Ela é da linha Fuel, né? Da Milwaukee. Ela é brushless. O que é brushless? Brushless é motor sem escova, tá? Um motor de maior potência e maior durabilidade. Uma tecnologia nova. No Brasil ainda tem poucas ferramentas brushless, mas a Milwaukee já está com uma linha toda brushless. Que mais? A serra dela, vou mostrar aqui como é simples, ela tem essa base aqui, e como é simples de trocar a serra, eu vou retirar aqui, é só girar uma peça que tem aqui, eu já vou mostrar a peça, tá? E soltar a serra. Ela é de engate rápido, tá? Aqui é o padrãozinho dela. Então, vamos dizer, essa espécie de rosca parafuso que tem aqui. Você gira isso aqui, ó, ok? E engata a serra. Muito fácil, muito rápido. Vou girar aqui, vou encaixar. Aí, encaixou. Ok? É bem simples. Girou aqui, ela solta ou prende, ok? Detalhe, fazer isso por segurança sempre sem a bateria, tá? Você pode sem querer apertar o gatilho e pode acabar se machucando, ok? Que mais? Da linha da Milwaukee, que eu posso dizer, ela tem uma trava de segurança, ok? Conta com uma bateria de 18 volts, já vou mostrar a bateria. Gatilho com velocidade variável, se eu não me engano, dá até 3.000 golpes por minuto. É isso mesmo, está aqui 3.000 golpes por minuto, tá? Eu vou mostrar um pouco a bateria, que é essa bateria aqui, eu tenho um conjunto de baterias ali. Mas o que que eu quero mostrar para vocês sobre a bateria? Essa bateria é bem interessante, é uma bateria de 18 volts, é a M18, tá? De 5 amperes horas de lítio, Red Lítio, uma linha da Milwaukee. Ela tem aqui um mostrador de carga, eu vou apertar esse botão aqui e vou mostrar para vocês que a carga está quase no final, só tem um palitinho, tá? Tem uma outra coisa aqui que eu quero mostrar para vocês. Essa aqui é a furadeira parafusadeira da Milwaukee, tá com outra bateria, também M18, ok? Se eu apertar aqui, vocês vão ver que ela está com a carga cheia. Certo? Ele tem, não sei se vai dar para ver, um LED para iluminação. Certo? E agora eu vou engatar a bateria. Por que que eu vou usar a bateria sem carga? Para mostrar para vocês que baterias de lítio sem carga também elas trabalham com a, vamos dizer assim, a potência, entre aspas, máxima, né? Ela não é como uma bateria das antigas de níquel-cádmio, que vai perdendo força com o passar do tempo. Ela usa, vamos dizer assim, até a última gota, né, de bateria na potência máxima, tá? Só uma demonstração aqui então rápida. Eu vou mudar um pouco aqui a câmera para vocês verem a madeira. Aqui uma tábua de pinos, uma tábua bem mole, tá? Fácil de cortar, que eu peguei na obra. Aqui a serra sabre já montada. Ok, iluminação. Se você apertar, ela já liga.
Fica um tempo, depois ela desliga. Tá? Se eu apertar. Tá? Serra específica para madeira, essa no caso. Como se utiliza uma serra, sabe? Como uma serra normal. Você tem que encostar. Essa base tem que apoiar para evitar vibração. Então você apoia no objeto que você vai cortar. Ela tem que estar bem apoiada. E aí é só apertar o gatilho e. Ok? Facinho. Ela demora um pouquinho mais porque tem um pouco de cimento também na tábua, tá? Existem algumas lâminas específicas para outras aplicações, tá? Eu vi, por exemplo, hoje para vender, inclusive era uma lâmina muito cara, que era para trabalhar com drywall. Aqui no Brasil a gente trabalha pouco, mas tem lâmina para drywall. Tem uma lâmina que eu gostei muito, que eu vi na internet, não achei para comprar aqui na loja do lado de casa, mas tem no Mercado Livre, se você quiser comprar uma serra sabre. Você vai encontrar que é uma lâmina que é justamente para esses trabalhos de bombeiro que eu falei. Ela é uma lâmina bem especial e eu vi uma aplicação dela principalmente para tábua com prego, tá? Você pode utilizar essa lâmina para recuperar tábua de obra, principalmente quando você retira. Existe uma lâmina especial para pallet, né? Mas essa lâmina para bombeiro você pode utilizar para tábua com prego e reaproveitar. Isso é bem interessante. Uma das aplicações mais interessantes que eu já vi para serra sabre, eu vou tentar editar aqui o vídeo e colocar o vídeo para vocês, é com uma lâmina flexível para cortar isolamento em casas de timber frame ou de wood frame, de steel frame, que eles fazem isolamento com poliuretano expansivo. Eles colocam uma lâmina bem flexível e com a serra sabre eles conseguem cortar o excesso de poliuretano. Então, você pode cortar aço, você pode cortar madeira, você pode cortar PVC, isopor, plasterboard, drywall, qualquer tipo de material com essa serra. Ela é bem versátil, bastante utilizada também para acessar locais difíceis, às vezes alguma coisa, uma tubulação dentro da parede, você precisa fazer um corte, ela consegue encaixar bem e fazer o corte, ok? O corte dela não é tão preciso. Porém, cortes rápidos e cortes em local de difícil acesso. Beleza? Agora eu vou fazer um outro teste com outro tipo de madeira mais dura, que todo mundo deve estar falando, pinos é fácil, mas pinos mole jovem. Então eu vou pegar um outro tipo de madeira agora. Eu vou pegar essa madeira aqui, que é o angelim pedra, tá? Que é a madeira que eu fiz essa mesa aqui. Essa madeira, por que ela chama angelim pedra? Porque ela tem, vamos dizer assim, essas espécies de nós que parecem pedra, a coloração. E é um nó extremamente duro, tá? É uma parte extremamente dura da madeira. Para trabalhar com essa mesa aqui, eu até sofri um pouco quando pegava algum parafuso, alguma coisa nesses veios, nesses nós. E eu vou cortar bem em cima disso aqui, tá? Para mostrar para vocês o poder dessa serra sabre, beleza? Então vamos lá, vou prender ali e já vamos fazer o teste. Ok, tá ali então um pedaço de madeira. Então só para você, para mostrar mais uma vez para vocês, eu estou utilizando a bateria quase sem carga, tá? Vou aproximar a câmera e vamos começar o corte, beleza? Vai lá. Coloquei aqui, lembra sempre de apoiar para que a vibração não seja transferida para sua mão. Apoiou a base aqui, essa base inclusive ela inclina, tá? Para acompanhar a angulação. Eu vou colocar aqui, travei e vou começar. Vai. Deu nem satisfação. É uma M18 da Milwaukee, né? Uma linha extremamente robusta, principalmente para obra. Não vai ser uma madeira, por mais dura que seja a madeira, que ela vai negar fogo, né? Beleza, pessoal? Então tá aí a Serra Sabre, essa da Milwaukee. Existem modelos a cabo também, não a bateria, mas eu gosto muito de modelo a bateria. No Brasil a gente não está acostumado com ferramentas a bateria, porque é muito caro, mas no caso de obra, né, quem está trabalhando em obra sabe, nem todo lugar tem ponto elétrico para se utilizar, então isso aqui agiliza muito, além da durabilidade de uma ferramenta dessa. Beleza? Valeu e até mais.
É muito gostoso cortar com isso aqui.